Fala pessoal, como é que vocês estão? Pessoal, hoje eu vou estar ensinando vocês aqui a como estar desativando a memória RAM Plus do seu aparelho. No caso aqui eu estou usando o Galaxy A21 e esse aparelho aqui tem essa função de RAM Plus. Já alguns aparelhos mais antigos não tem essa opção, tá? Primeiramente você vai vir aqui no painel de aplicativos e vai procurar as notificações, as configurações do seu aparelho. Abre as configurações, você vai estar descendo um pouco. Descendo aqui, você vai procurar assistência do aparelho e bateria. Clicando aqui em assistência do aparelho e bateria, tem vários botões aqui, opções. Você vai aqui em memória, tá? Clicou em memória, vai fazer uma verificação aqui de como está a sua memória do seu celular. Você pode limpar, tá? Eu não vou estar limpando aqui e vou direto para a opção, no caso aqui, o RAM Plus. O meu está ativado, eu não vou estar desativando, mas você só clica aqui e vai reiniciar o seu aparelho. O seu aparelho vai reiniciar e vai já ter desativado a RAM Plus do celular. Você pode fazer isso e já vai estar resolvendo o que você queria, o seu problema aí. É isso, pessoal. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!